Oi, gente, tudo bem com vocês? Bom dia. E hoje eu tô aqui, né, organizando essa cozinha. Vou tirar esses tapetes daqui. Como vocês viram, eu já dei uma limpada em tudo aqui, né? Limpei fogão, limpei bancada, olha, limpinha. Aí agora que já abasteci aqui meus galeteiros, já limpei, tirei as bandejinhas, lavei. Lavei esse suportezinho aqui também. Tudo limpinho, olha, gente. Aí agora limpei aqui também, que tava, né, com pó. Aí agora eu vou só limpar o chão. E olha só, bandeja limpíssima. Coloquei essa bandeja aqui, né, que é mármore. E agora vamos limpar aqui o chão. Aí eu vou, já vou adiantar para fazer almoço. E vamos fazer um armário aqui para cozinha, tá bom? Um carrinho, né? Multiuso que eu quero colocar ele aqui e deixar bem bonitinho a gente decorar aqui, tá bom? Vou trocar esse tapete. E é isso, gente. Então já convido você que fica comigo aí até o final e bora lá pro vídeo. Bom, gente, mostrar vocês aqui. Eu comprei essas três bandejas, né? Elas vieram na cor do MDF mesmo, mas aí eu pintei para já adiantar aqui. Aí eu pintei, essa aqui tá mais branquinha porque a tinta minha acabou, aí depois eu vou passar mais uma mão nessas duas. Aí eu comprei essas três bandejas para fazer o carrinho multiuso. E comprei esse puxador aqui, ó. Eu escolhi esse modelo mesmo, que é o que eu queria, né? Que é para poder ficar bem assim, bem retrô. Ó, aí eu vou colocar aqui nas três gaveta que vai virar um carrinho multiuso, tá? Esse puxador não é para nada, gente. É só mesmo pra fazer, pra decorar mesmo, tá? E é isso. Aí eu comprei três. Aí agora eu vou cortar a ripa, né? Que eu vou fazer ela de 2 centímetros o pé. E aí meu marido vai parafusar. E é isso. E aí a gente vai colocar ele aqui, ó. Tá? Coloquei ele aqui bem bonitinho. Vou tirar esses negocinhos daqui. Vou colocar ele aqui e colocar algumas coisinhas para me auxiliar assim na hora do que eu tiver aqui fazendo almoço. Tô aqui, olha, terminando a comida. Aí tô descongelando ali um filé que eu vou fazer. Ainda vou fazer um pavê aqui que Gabriel pediu. Tô na correria mesmo, gente. Olha só. Já arrumei, já tá bagunçado. Depois a gente arruma de novo, né? Então é isso. Já já eu apareço aqui de novo. Agora eu só vou passar um paninho aqui no chão. Já finalizei o almoço, graças a Deus. Já limpei fogão de novo, porque sujou muito. Ó, já lavei pia de novo, né? Aí agora pra cá também já tá tudo limpinho, como eu mostrei vocês. Aí agora eu vou limpar o chão. Meu marido já fez o meu carrinho, né? Multiuso, que eu vou colocar aqui. E aí eu daqui a pouco eu mostro pra vocês, tá bom? Primeiro eu vou limpar o chão aqui, né? Então, bora lá.
Ó, gente, já limpei aqui, tô esperando secar, mas já coloquei os tapetes antes de secar. Olha só, limpinho, brilhando, olha que delícia. Aí hoje eu não passei, só um paninho úmido mesmo, tá? Porque hoje não é o dia da limpeza mesmo no porcelanato, mas tá bom. Ó, tudo limpinho, ok, acendi ali minhas... Acendi aqui a sanca pra ficar mais clarinho, né? Aí agora eu vou, ó, aí agora eu vou organizar direitinho aqui, tirar esses panos daqui, ó, que tá bem vazio, então eu vou jogar esse aqui pra cá, e vou jogar esse aqui mais pra cá. Olha, aí ficou assim, ó, tá vendo? Só a bandeja aqui, só ficou... Os pratos, ó. Aqui só ficou os pratos e as tabinhas ali no fundo. Aí pra cá eu vou colocar. Vou deixar aqui o detergente. Eu tirei o meu dispenser daqui, gente, porque eu tô usando só o detergente mesmo, tá? Aí agora, pra cá tá ok. Ó. Já coloquei os tapetes, né? Coloquei esses aqui de crochê. Foi eu mesma que fiz, ó. Aí é isso. Agora eu vou mostrar a vocês como que ficou o carrinho, tá bom? Olha só, gente, meu carrinho mostrar a vocês. Olha que lindo que ficou esse carrinho. Olha que coisa linda. Mas eu não mostrei, tá? Gravando por quê? Aí eu vou mostrar, assim, eu vou falar com vocês como que eu fiz, tá? Mas eu não mostrei meu marido fazendo porque ele tava com muita pressa. Porque ele tinha que sair. Mas foi muito simples, gente. A gente fez aqui umas ripinhas, que são 2 centímetros, tá? Que ela não é pra não ficar muito larga. E foi parafusada na bande nas bandejas. Então, umas ripinhas. Aqui a gente fechou aqui com alcinha. Aqui eu coloquei esse, que era um puxador do armário. Aí eu coloquei aqui, ó, pra mim colocar pano de prato penduradinho. Aqui coloquei os puxador que eu comprei, que eu mostrei vocês. Gente, ficou lindo. Ó, de cá. Aí agora, essas partes aqui ficou na madeira, né? Na cor da madeira. Por quê? Porque não cortou. Então tem umas partes que não tá pintada de branco. E o que acontece? A minha tinta, como eu falei com vocês, minha tinta acabou, né? Então o que é que eu vou fazer? Eu vou tentar envelopar. Se não der certo, aí. Eu finalizo assim mesmo e no próximo vídeo eu compartilho com vocês eu pintando ele, tá bom? Como que ficou. E é isso, mas ficou lindo demais, olha. Parece de loja, gente. Ficou lindo. Aí colocamos as rodinhas. Aí ele, ó, anda a casa inteira, ó. Porque tá de rodinha, né? Ó que delícia. Ficou lindo, lindo, lindo. Adorei. Opa. Aí agora eu vou colocar as coisinhas aí e mostrar a vocês como que ficou, tá bom? Então bora lá. Prontinho, olha, gente, já envelopei. Ficou mais ou menos, né? Depois eu tiro esse papel que eu envelopei e coloco a tinta, tá? Mas por hoje vai ficar assim. Olha que lindo que ficou. Maravilhoso, meu carrinho, gente. Olha que lindo. Olha. Maravilhoso. Aí agora eu vou colocar as coisas aí.
Prontinho, gente, já acendi tudo aqui, olha como ficou lindo isso daqui, meninas. Aí agora, gente, vou mostrar a vocês, olha como ficou maravilhoso, tudo limpinho, organizado. Meu carrinho ficou perfeito, depois eu vou vendo o que mais que eu tiro, o que eu coloco, tá bom? Aí eu deixei esses suporte aqui com essas colheres, olha, achei que ficou bom, tá? E deixei o vasinho. Aqui eu deixei os potes de massa, né? Que aí fica a mão pra mim. E aqui embaixo deixei esses três potinhos que é tempero, gente. Aqui esse sachêzinho de tempero que tem dentro, tá? E aí ficou assim, ó. A cozinha toda limpinha, organizada. Graças a Deus, né? Tudo ok. Olha que delícia. E organizadinho. Aqui tem esse bulezinho que foi eu que fiz, gente. Esse bule. Olha. À tarde eu fico aqui, né, gente? Assim, aí eu fico só imaginando, vou lá e faço. Tá? Ó, que lindo que ficou. Aí pra cá, tudo limpinho, brilhando. Ó, pra cá também. Tudo ok. Aí esses aqui eu vou deixar aqui, né? Porque me ajuda bastante eles aqui para eu poder fazer almoço. Aí eu vou deixar aqui, tá? Aí pra cá ficou assim. Olha que lindo. Ai, gente, eu apaixonei. Olha como ficou maravilhoso esse carrinho aqui. Não me atrapalha em nada, né? Pra passar aqui, ó. Ficou bem, bastante espaço aqui. Ó, bastante espaço. Tá vendo? Ó. Ficou ótimo assim. E é isso. Então, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado, meninas. Eu amei o carrinho. Achei que a cozinha ficou mais bonita ainda com esse carrinho, que deu um charme aqui na cozinha. Falta o quê, gente? Falta eu pendurar um paninho de prata aqui, né? Já ia finalizar o vídeo sem pendurar o paninho de prata. Deixa eu pegar aqui. Prontinho! Olha que lindo, gente! Gente, eu olhei um carrinho desse. Olha que coisa mais linda que ficou. Meninas, eu tô apaixonada. Gente, eu olhei o carrinho desse aqui na internet. Carrinho multiuso. 200, quase R$ 300, fora o frete. E é isso aqui, olha, gente. Então, eu falei, eu vou fazer um. Comprei as bandejinhas, que foi R$ 20 cada. As ripinhas para fazer os pés, eu já tinha aqui, né? Então, o que que eu gastei? Eu comprei R$ 20 as bandejas e R$ 5 os puxador. Ó, puxadorzinho lindo. Aí eu tô vendo se eu deixei eles nessa cor ou se eu pintei eles de dourado para combinar aqui com o restante do armário. Mas eu gostei tanto dele, dessa cor. Eu acho que deu um charme, né? No móvel. Olha que lindo que ficou esse móvel. Adorei. Carrinho multiuso. Então, ficou perfeito, perfeito. Eu adorei, meninas. E é isso, gente. Então, esse foi o vídeo de hoje, tá bom? Agora sim eu vou finalizar. Olha que lindo que ficou. Paninho de prata aqui. Ó. Meu paninho aqui ficou maravilhoso. Olha isso. Olha só como ficou lindo. E é isso. Então, beijo para todos vocês. Espero que vocês tenham gostado aqui do carrinho que eu fiz. Espero ter inspirado alguma de vocês aí, tá bom? Para fazer também. É muito simples de fazer, gente. É só parafusar as perninhas nas bandejas e tá finalizado. Tá bom? Então é isso, gente. Muito obrigada por ficar comigo aqui. Beijos e até o próximo vídeo.